Fala pessoal, beleza? Nesse vídeo eu vou ensinar para vocês como está fazendo um cabo recovery serial no DB9 para recuperação de receptores de satélite. Com este cabo aí eu consegui recuperar um Frey Toy. Tive que abrir desta maneira para refazer a solda, pois o cabo que veio não comunicou com o aparelho. Aí vocês podem ver que ele tem 9 furos e é por isso que é DB9. O cabo de fábrica, ele não estava soldado da maneira que o receptor pudesse comunicar com o computador. Me bati um pouco com isso e ao pesquisar descobri que teria que refazer as soldas. Então cortei os fios e refiz as soldas. É muito fácil e simples. Ele tem uma numeração nesses conectores. Basta você colocar um cabo de um lado 5, uma cor 5, essa mesma cor na outra ponta. E você vai utilizar o cabo 2 e 3 invertido. Eu vou mostrar aí, pausar também. E vou sinalizar, vocês vão entender o que estou falando. Vai ser um cabo crossover. Aí vocês podem notar que o amarelo é o 5, o azul sai 2 e entra 3. E o cor de abóbora também entra ali no 3 e sai 2. Prestem bem atenção aí agora. Se tiver dúvida, pausa o vídeo. Note que as setas mostram saindo 2, entrando 3, saindo 3, entrando 2. Só o cabo azul e cor de abóbora. O amarelo mantém no 5. Ele, mais uma vez vou dizer, eles são numerados, só que não deu para pegar aí na filmagem, mas tem a numeração de 1 a 9. Vou deixar também um esquema aí que vai aparecer em breve. E para fazer o procedimento foi preciso também este cabo adaptador USB para RS232. Note que vou demonstrar, encaixei aí. A outra ponta você encaixa no receptor e basta colocar a ponta USB no computador e instalar o drive. É isso aí, não tem muito segredo, muito fácil e simples. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não deixa de curtir e assinar nosso canal. Muito obrigado por sua audiência e até a próxima.